É, pessoal, já não bastava a contusão, né, do Landry Shamet, que inclusive foi dispensado ao New York, do New York Knicks. Alguns acham, inclusive, até vi o Jan Begley falando que talvez retorne aí durante a temporada. Perdemos aí agora, no início da temporada, o Precious Achiuwa. Ele vai ficar pelo menos de 2 a 4 semanas para ser reavaliado, ou seja, mais ou menos um mês sem Achiuwa jogando aí pelo New York Knicks. Vamos torcer que pelo menos seja esse tempo no máximo, porque é um jogador aí que é um backup para esse time, mas é um backup que tem mostrado muita vontade, um jogador aí que tem sido muito útil, né, ao elenco do New York Knicks. Vamos torcer que essa seja a última, né, lesão aí nesse início de temporada, porque quem acompanha o New York Knicks, principalmente na última temporada, viu o que nós sofremos aí com as lesões. E sem as lesões poderíamos ter ido muito mais longe até onde a gente foi, né? Enfim. E amanhã, pessoal, é o jogo contra o Boston. Ah, meu Deus do céu, estreia da NBA. E ó, me aturem aqui na internet se tiver vitória com o Boston na terça-feira, hein? Um abraço.